Boa noite, tudo bem, gente? Estamos aqui querendo fazer um esclarecer aqui algo que é um mistério até hoje. Eu estou aqui para poder falar de um sonho, realizar um sonho. Um sonho que está coberto e que precisa ser revelado. O que que acontece? Estou aqui com uma pessoa que há mais ou menos 55 anos não vê os seus irmãos. Os seus irmãos, eles tiveram de ser separados devido ter ocorrido um fato familiar, uma tragédia familiar, que seja na perca dos pais. Então houve uma separação da minha mãe, que chama Iris Moreira Dias, com os seus irmãos. Então eu estou pedindo para você que está me assistindo, por favor, localize, compartilhe este vídeo que está sendo gravado, até que nós possamos realizar o sonho de uma pessoa que está querendo encontrar os seus irmãos, ter um reencontro. Você que está assistindo, por favor, nos ajude. Vai muito, porque você já está realizando o sonho de uma pessoa que precisa encontrar os seus irmãos. Agora, o nome dos irmãos, falei. Agora eu vou passar para ela. Ela vai falar o nome de cada um dos seus irmãos que estão assim em oculto. Ela não sabe se estão vivos, se estão mortos, mas ela quer ter uma resposta. Se eles estão vivos, que entre em contato com ela. Ela é Iris Moreira Dias, que está sonhando e não quer perdeu o seu sonho. Ajude ela, compartilhe. Pode falar. Davi Moreira Dias. Iris Moreira Dias. Vem falar da minha mãe? Maria Geraldo de Carvalho. José Moreira Dias. Antônio Genesco Dias. E Mundico Tunico. Tunico Moreira Dias. Tem outro irmão, não sei o nome dele, que a minha mãe morreu, deixou ele, teve que dar para uma dona e criar ele. Ela era casada, tinha filho, e o nome dela é Verruz. E a cidade? Hã? Só nasceu a minha idade é 70. Separei desse com 13 anos. A minha idade agora é 71 anos. A cidade que foi quando cidade que nasceu? Eu nasci na cidade. Chamava Saí. E foi registrado, eu e meus irmãos, foi registrado lá na Califórnia. Essa cidade fica para lá de Londrina e Pucarana. Pucarana. Pucarana, né? Foi a Pucarana. É, meu Deus. Queria ver esse, meu Deus, eu morrer, meu Deus. Só isso.